Conversando agora com a Sirlene Proença, que teve a história dela toda biografada no livro Escolha Sua, escrita pelo Marinaldo. Boa noite, tudo bem? Boa noite. Eu quero saber de você, Marinaldo, como é que você se sentiu escrevendo essa história da Sirlene? Então, foi todo um processo de descobertas e de surpresas com a mulher incrível que ela demonstrou ser desde o começo. Começou com uma simpatia, né? Com a simpatia de sempre, com a originalidade de ser tão autêntica e tão difícil nos dias de hoje, a autenticidade. É uma conversa totalmente despida de qualquer tipo de hipocrisia, de demagogia. E isso foi me encantando. Eu acho que foi um componente necessário para mim, enquanto escritor, para me sensibilizar ao ponto de tentar entrar dentro da mente dela, retirar, por meio das minhas palavras, a essência daquilo que ela queria dizer. Na realidade, daquilo que ela me disse, que foi muito explícito, né? Nas nossas conversas, ficou explícito nos nossos olhares, nas lágrimas que foram surgindo à medida que as revelações foram acontecendo. Essas revelações acho que foram tão importantes para ti também, né? Porque foram terapêuticas, foram libertadoras. Ela falou uma frase muito interessante, que ela queria mostrar ao mundo que existia apenas uma Sirlene, não duas ou três, como as pessoas acostumam demarcar a gente, né? A socialite, a dona de casa, a empreendedora, enfim. E obrigado. Enfim. E existia uma, todas essas mulheres juntas compondo uma apenas. Esse processo demorou quanto tempo? Foi até rápido. Eu acho que foi como uma paixão. Quando você se apaixona, quando você se apaixona automaticamente por alguém assim, e você não entende muito o que está acontecendo, você começa a ver as coisas de uma forma mais livres e mais bonitas até, às vezes, do que elas até são, e vai colocando um pouco de poesia. E o processo de escrita mesmo demorou 6 meses. O processo de paixão continuou após isso. E tudo culminou, né, com aquele lançamento incrível que a gente teve. Teve também as entrevistas, teve o contato com pessoas do seu meio que me revelaram coisas minúcias e detalhes que ajudaram a na realidade, só sedimentar aquilo que ela já tinha me dito. Com certeza, né? Eu acredito nisso. Agora, você como escritor, acho que há 20 e poucos anos, não é a primeira obra que você escreve, né? Como é que você se sente cruzando o seu caminho uma personagem tão incrível como é a Sirlene, que achou necessário escrever a história e você foi contratado como escritor para ela? Então, eu sou professor de literatura também, e eu sempre falo para os meus alunos em sala de aula, os meus alunos são múltiplos, eles são bem heterogêneos, né? Desde criança até terceira idade. E sempre falo para eles da importância do protagonismo da nossa história. Então eu sempre escrevi ficção, meu primeiro livro foi em 2001, são 21 livros, então o livro é o 21º que eu escrevi. É a minha terceira biografia. E as duas anteriores não foram tão intensas e tão entregues, né, como tudo que a Sirlene me deu. Eu acho que não existe personagem mais fantástico do que o personagem verdadeiro, as histórias verdadeiras. E quando a Sirlene me contou a sua saga, a sua travessia, né? A sua travessia, representando tantas mulheres latino-americanas. É, exatamente. Na verdade, não são latino-americanas. É. Né? A gente fala na Latino-América. Sim. Porque a gente se comunica mais fácil. Claro. Quantas mulheres que vão, cruzam as fronteiras, às vezes não só dos Estados Unidos, mas de tantos países. Agora, os países que estão em luta, né? Que estão em revolução. As mulheres que saem da Síria, as mulheres que saem da Rússia e exatamente. Vem do Brasil. Então, acho que ela representa muito dessa, conta muito. Com certeza. Dessa força de você acreditar que você tem raízes, sim, mas que você pode ser plantada como uma flor, né, que ela é. E você, Sirlene, como você se sente ter encontrado uma pessoa que você contratou para ser escritor da sua obra, da sua biografia? Ah, você imagina como eu me sinto, né? Porque como ele mesmo mencionou, começou com uma paixão e ele se interessou também pela minha história. E bora?
Bora. Que bom, fico bem feliz. E o livro tá aí sendo sucesso, principalmente no público feminino, que é meio que sem querer, querendo, mas tá abrangendo cada vez maior, cada vez mais adeptos, pessoas elogiando, pessoas procurando a Sirlene. O livro A Escolha é Sua já é considerado sucesso. A gente nem começou a fazer o trabalho, que está em meta e está por vir e muito forte. E uma coisa bacana, falando para o público agora, né? Para o público que consome um livro, que é um produto também, né? É. Você adquire um produto, nesse caso um produto motivacional, inspiracional, enfim, mas estamos só em... O público que é o Estamos festejando. É, o que é que é bacana, vem por aí um audiobook. Oh, yeah! O site www.sirleneproenca.com.br, elaborado pela agência Comunique de Itajaí, da fera Luciana Balbinô, vai trazer tudo isso para todas as pessoas que queiram falar com a Sirlene, porque de hoje em diante, como protagonista do livro, ela tem muito que ajudar e inspirar as mulheres com a sua luta verdadeira, não é? Acho que esse foi o nosso objetivo desde o começo. Foi o nosso objetivo. Foi dar voz às mulheres, ser uma representante, se comunicar, tanto que o livro vai ter a sua versão em espanhol para o povo hispânico, vai ter a sua versão em inglês também. O audiobook vem para complementar aquelas pessoas que às vezes são deficientes visuais, né? Que não tem como ler essa história, vai poder ouvir essa história. Ou para quem está com preguicinha de ler na pressa do dia a dia, bota ali o pendrive, ou baixa o arquivo, pode ouvir no seu carro. Legal, um investimento importante. A Sirlene é uma mulher empreendedora, investidora, com certeza todos terão acesso. Investidora da cultura. Investidora da cultura, é verdade. Exatamente. Muito obrigada. Parabéns!